Manual do Novo Mineirão. No antigo Mineirão, você estava acostumado com campistas mal educados, estranhos e que sempre passavam você pra trás? Brasilzão 3-0. Qual é, irmão? Vamos comprar um ingresso aí, ó. O ingresso pro jogo? É, mano, tá barato. Vão levar aí, ó. Pô, isso é proibido, você é campista aí. É não, truta. Ingresso garantido, mano. Quanto é que tá esse ingresso aí? R$10. Dezinho só? 10, mano. Pô, tá mais barato que ela na bilheteria, pô. Vai levar? Eu queria um daí. Beleza. Ih, mano, sujou. Olha os homens. Vaza. Meu dinheiro aí. Me dá o dinheiro. Meu dinheiro de volta aí, rapaz. Os seus problemas acabaram. Chegaram os novos campistas do Mineirão. Agora eles passam por um rigoroso sistema de treinamento e podem atender os torcedores no padrão FIFA. Todos juntos vamos... Boa tarde, senhor. Gostaria de adquirir tickets para o espetáculo futebolístico de hoje? Que vende ingresso? Você é campista? Vendemos ingressos para todos os jogos. Só um minutinho que eu vou atender. Hello, sir. Yes, 2 tickets for the match. Okay, no problem, man. Thank you very much. Have a nice day. See you, bye. Ô, cambista que fala inglês, hein? É padrão FIFA, né? Pô, você tem ingresso então? Temos sim. Você vai querer quantos? Não, eu quero um só, conta quanto? São $200. $200? Sim. Mas tá muito caro. Padrão FIFA, mas ó, não se preocupa que a gente divide pra você. Empresta seu cartão. Tem cartão aqui? Aceita cartão aqui? Padrão FIFA, hein? Pô, tá na mão aqui, ó. Vou pedir pra minha secretária dar uma mãozinha pra você. Come on, girl. Pô, tem secretária? Pô, que secretária, hein, cambista? Ih, vai. É padrão FIFA.